Vamos ficar de pé, irmãos. Vamos ler a Bíblia, somente o verso 10, do Salmo 91. Esse Salmo quase todo mundo, todas as crianças sabem de cor, né? É muito bom. Normalmente, geralmente, todas as mães, as avós, né? Se preocupam muito em ensinar esse Salmo para as crianças. É o primeiro Salmo que eles aprendem. É o Salmo 23 e o Salmo 91. Nenhum mal te sucederá, nem praga alguma chegará à tua tenda. Vamos falar juntos? Nenhum mal te sucederá, nem praga alguma chegará à tua tenda. Te damos graças, Senhor, porque isto é verdade. E nós estamos na tenda do Senhor, na casa do Senhor, no tabernáculo do Senhor, e cremos que nenhum mal poderá nos destruir, nos afetar, porquanto estamos recluídos no refúgio do Senhor. Nós agradecemos por nós, por todos que nos ouvem, por todos aqueles pelos quais nós intercedemos, por todo o teu povo na face da terra. Ajuda, ó Pai, a cada um receber de ti aquilo que só pode ser alcançado, recebido num lugar como este, numa atmosfera como esta, devidamente preparada pela oração, pela reverência, pelo louvor, pelos hinos, e cada um, Senhor, todos, digo, todos unanimemente, numa só fé, num só espírito, num só batismo, recebendo as bênçãos do Senhor, aguardando a hora da aparição do Senhor. Nós te pedimos, ó Deus, que sejamos guardados como salvos, como redimidos, pela tua graça, pelo teu amor, pela tua compaixão, em nome de Jesus Cristo. Amém, Senhor. Amém. Assentai-vos, irmãos, assentai-vos. Eu quero ser breve. E eu, na medida que eu pudesse trabalhar, eu diria assim: seria um culto de cura divina. Seria um culto de libertação. Agora, nós sabemos que a pregação da palavra é a verdadeira cura divina. A palavra sendo pregada da maneira que ela é, e você ouvindo em espírito, sem desviar a sua atenção para o que acontece ao redor, para crianças, qualquer movimento, e você procurar entrar mesmo em espírito, fazendo valer o porquê de você ter vindo à casa de Deus, ao culto, então, aquilo dá o resultado para o qual ela foi enviada, a palavra, não é? O resultado é sempre benéfico. Nós não temos que duvidar de forma alguma. Tudo que pode acontecer numa reunião como esta, tudo que acontece é para o bem das nossas almas. É para o bem da saúde de cada um. É para o bem secular mesmo, para o bem da família. Então, o que nós tratamos é de interesse de todos. Eu quero fazer uma observação, que possivelmente ela pode ser repetida, na questão da linha do espírito. Quando você percebe
que você deve perceber, é claro, a linha em que o Espírito está trabalhando em uma reunião. Você deve procurar entrar naquela linha. Faça isso até por uma questão de ordem. Não deixe a sua atenção ser desviada. Porque justamente no momento que você poderia ser ricamente abençoada, abençoado, é que você desvia a sua atenção e pode muitas vezes perder a unanimidade da reunião. Porque você pensa assim: eu vim aqui e eu vou ver se eu merecer, Deus vai me curar. Se Deus ver que eu mereço. Então é sinal que você não precisa nem vir ao culto, porque você não merece. Eu não mereço, ninguém merece. Eu tenho ouvido isso demais. As pessoas, até por uma questão de humildade, às vezes, e aquele pedido de oração rotineiro. E se Deus ver que eu mereço? Não, então se Deus ver que você merece, você não merece. Para começar, a graça é um favor imerecido. Nós não merecemos aquilo que Deus fez e faz por nós e fará. Nunca vamos merecer. E se não merecemos é porque somos indignos. E Paulo disse que isso é para que ninguém se glorie. Você já pensou se fosse por merecimento? A coisa estaria muito mais difícil. É claro que estaria. Então, se você vê a reunião, está naquela hora lendo a Bíblia, se você não tem a Bíblia, pelo menos acompanhe em espírito a leitura. Se está orando, você ora também, entra em espírito da oração. Se está cantando, entre no espírito do cântico. Porque senão você não forma unanimidade. Eu disse, eu vi, como tenho visto algumas vezes, um irmão durante a reunião de oração na segunda-feira, ele está lendo a Bíblia. Toda a igreja orando e ele lendo a Bíblia. Certo, eu estava pensando que estava fazendo uma grande vantagem com aquilo. Os diáconos deixam nesse caso. Deixa ele ler a Bíblia. Mas ele está formando o que ali? Ele não está formando uma unanimidade. Se você, o pregador está pregando, você começa a desfolhar a Bíblia, olha uma passagem, olha outra, você não está na unanimidade do culto. Tem que haver unanimidade, ser unânimes. E eles eram unânimes na oração. Por isso o templo tremia. É cada coisa na hora certa. Se nós estamos falando, então vamos prestar atenção naquilo que estamos falando, naquilo que estamos ouvindo. Vamos ficar ligados naquela linha. Às vezes nós temos uma referência que é lembrada na hora, a gente corre ali sem prestar atenção, anota na Bíblia ali correndo, mas ligado. Não lendo a Bíblia em completa linha diferente naquela hora. Você está fora do culto naquele momento. Está completamente fora. Agora, se nós vamos orar, os pedidos de oração, por exemplo, devem ser levados mais a sério. O dirigente chama uma pessoa, um irmão, para orar. A igreja deve orar com aquele irmão. A igreja deve interceder com aquele irmão. Nós não podemos ficar somente como espectadores, assistentes, e que temos de ser, assim,
servidos com um bom sermão, com belos hinos e com coisas que nos agradam, que agradam os nossos ouvidos e nos dá um bom prazer. Não é isso não, como se nós estivéssemos assistindo um espetáculo e que o artista tem que ser eficiente e capacidade para agradar, para sustentar aquele auditório no espírito daquela coisa. Não, não é assim. Isso é, se trata de um corpo e todos os membros estão ligados naquele corpo, naquela hora. Então, as orações pelos enfermos tomarão sentido novamente. Porque antes de tudo, se tratando de um mal até crônico, não é um acidente de repente, ora, deveria buscar o quê? A oração. Deveria buscar o quê? A palavra. Pedir a oração. Receber a oração. Crer na oração. Crer na palavra. Porque a palavra nos recomenda isso. Você pode dizer, eu não entendo, porque tem hora que o senhor está pregando, está levando a igreja a crer somente na palavra. Somente na palavra, alcançar as bênçãos através da palavra. Esse é o trabalho específico do profeta. Ele disse assim, que o judeu disse, vem e põe a mão e ele será curado. O gentil vem e diz, eu não sou digno que tu entres no meu, debaixo do meu telhado. Diga apenas uma palavra e o meu criado será curado. Ele disse, essa é a fé para os gentios. Não resta dúvida que todos os pregadores da mensagem devem trabalhar como o irmão Branham trabalhou, para levar a igreja a receber a bênção através da palavra, do culto, da palavra pregada. Fé na palavra. Mas orar também uns pelos outros é palavra. Apenas ele diz, se você não tem a genuína fé que a palavra gera, é melhor que você fique assentado. Ele não foi muito a favor dessas pessoas que tomam hábito de receber oração ali na frente, cada avivalista, cada pregador que chega e que chama na frente, as mesmas pessoas estão ali na frente. Não, não é isso, aquele hábito, aquela rotina. Mas o trabalho seria para levar as pessoas a liberarem sua fé. E quando algum dia se levantar, levantar por fé, genuína, verdadeira mesmo, ele disse, se isso não acontece, é melhor que você fique assentada. E por isso ele preocupava em pregar essa palavra que gera essa fé. Agora, eu acho que está chegando o tempo de nós nos acordarmos para isso, para crermos na oração da fé também, de uma maneira agora muito mais perfeita. Muito mais perfeita. Do que o que já fizemos no passado, do que estão fazendo hoje, aí fora. E essa maneira perfeita é justamente isso, você ter o trabalho, o interesse de exercitar a sua fé, porque a cura divina está em você. A cura divina é um dom que está na pessoa. Não é em quem ora, mas está em quem recebe a oração. É o dom da cura divina. Quer dizer, a dádiva da cura divina naquela pessoa para ela ser curada. Porque o segredo da cura divina está em recebê-la. Como a salvação, o segredo da salvação está em recebê-la.
ela já foi outorgada, já foi realizada quase 2000 anos atrás. Isto é certo. E o mesmo pregador que disse, ele tomou sobre si as nossas iniquidades, diz, afirma, e pelas suas pisaduras fomos sarados. Isso é Isaías capítulo 53. Na verdade, algumas pessoas sairão na frente com um tipo de fé que ora no espírito, no pensamento, repreende dardos, males. Numa oração relâmpago, como a de Josué. Mas isso é como a chamada de altar. O profeta diz, eu não creio em chamada de altar, mas eu faço chamada de altar. Isto quer dizer, eu não creio que todas as pessoas que vêm na frente do altar ficarão firmes. E que esse é um método infalível da igreja operar para manifestar salvação. Não. Então tem que se fazer para que outros também cheguem até lá, trabalhando, encorajando, pregando, exercitando como nós temos feito, exercitando a palavra. São Marcos disse que a palavra ia na frente e os sinais iam atrás. Seguiam-nos. Agora, como é que nenhum mal poderá não te suceder, nem praga alguma chegar à tua tenda? O que seria isso? Olha, nós temos na cidade para-raios diversos nos postes de energia. Caso contrário, na época de trovões e relâmpagos, isso queimaria tudo. Porque isso atrai, mas o para-raio atrai mais ainda, objetivamente, o raio. E aquilo desce para a terra, se desfaz através daquele fio terra. E não causa o dano que causaria se não houvesse aquele para-raio. Então, isso é uma coisa exata, perfeita. Na natureza, e o crente chega ao ponto de ter o para-raio, porque mal ou males estão cruzando sobre as nossas cabeças dia e noite, 24 horas por dia, micróbios, bactérias, fungos, espíritos de enfermidades, de acidentes, espíritos de morte. Ah, eu vou morrer, estou achando que eu vou morrer. Está achando que vai morrer? Não, você vai morrer um dia, você vai morrer mesmo, não adianta você achar não. Mas não precisa falar não, você vai morrer mesmo um dia. Para que isso? Por que tu acha que eu vou morrer? Vai morrer mesmo. Vai morrer de velho, mas vai. Não precisa chamar não, que ela vem. Agora, sem dúvida alguma, cada crente tem um para-raio. Aleluia. Mas que isso, um para-raio faz atrair? Faz atrair para si aquilo que ia cair em você. Esse para-raio, o que é a fé na palavra de Deus. Amém? Glória a Deus.
Por quê? Então, esse Salmo 91 se cumpre exatamente isso. Não temerás espanto noturno, nem seta que voe de dia, nem peste que ande na escuridão, nem mortandade que assola meio-dia. 1000 cairão ao teu lado e 10000 à tua direita, mas tu não serás atingido. O que é isso? Não é um para-raio que tem ali? Somente com os teus olhos olharás e verás a recompensa dos ímpios. Porque tu, ó Senhor, és o meu refúgio, o Altíssimo é a tua habitação. Nenhum mal te sucederá, nem praga alguma chegará à tua tenda. Amém. Nem praga alguma que possa te matar, que possa destruir. Porque para começar, o crente não morre. Aleluia! O crente não morre, vamos dizer? O crente não morre. Aí ele vai passando ali e o crente está lá dentro do caixão morto. Olha lá, diz que o crente não morre. E o crente está morto lá dentro do caixão. O crente não morre. Não morre porque a vida do crente não é só de 80 anos, 110, não é nada disso. Aleluia! Glória a Deus! A vida do crente é eterna. Ela não se acaba nunca. Amém? Glória a Deus! Agora, há males que nós chamamos para dentro de nós. Nós queremos aqueles males. Nós gostamos de sofrer. Nós queremos aquilo. E ora, talvez isso não sirva para ninguém aqui dentro. Mas tem um fundo profundo. O profeta, na mensagem Contagem Regressiva, a partir do parágrafo 41, ele começa a relatar sobre uma feira mundial que estava lá perto de Spokane. Lá. E ele pensou em levar a sua família naquela feira. E ele disse que nunca tinha estado em uma feira mundial nos Estados Unidos. E essa... Estava lá em Chicago, anos atrás. Então, ele levou a irmã Hope, no tempo da sua primeira esposa ainda. Inclusive, ele fala que lá tinha muitos batedores de carteira. E a irmã Hope tinha um broche muito bonito, que seu primo lhe havia dado, o primo do profeta, tinha dado para ela. E ele disse que aquele broche foi arrancado lá nessa feira. Ela perdeu o broche lá, um batedor de carteira arrancou o broche dela e saiu correndo, levou. Então, ele disse que levou a sua família naquela feira e chegando lá, ele encontrou uma coisa que, ele diz aqui, que lhe chamou muita atenção. Ele disse, mas lá havia uma coisa que houve... Foi saliente para mim. Eu não vou ler na íntegra por causa do tempo. Ele disse, mas ali havia uma coisa que foi saliente para mim. Então, você sabe, em todos os lugares que você chega, tem uma coisa que chama mais atenção. Tem uma coisa que chama mais atenção, não é verdade? Especialmente do pregador. Se você é pintor... E vai numa exposição, se você é costureira, se você... Então você vê que tem uma coisa que chama mais atenção. O pregador, sempre uma coisa chama a atenção dele. O pregador anda, às vezes, com o bolso cheio de papelzinho. E daqui a pouco ele está com o bolso cheio de papel, que já é um costume dos homens mesmo, não é? Vai juntando papel, cartãozinho no bolso, de vez em quando tem que fazer um limpa. Não é certo? E aquilo, muitos deles ficam até rasgados, sovados, né?
E a gente não quer jogar fora aquilo e vai deixando para amanhã e deixando para depois. Vai ver, tem muitas notas sobre coisas que dão mensagens. Hoje, por exemplo, quando terminou aqui a escola dominical, eu vi um molho de chave em cima da mesa, ali fora, no corredor. E eu peguei aquele molho de chave para ver se não era a minha, pareceu com a minha da porta do escritório, mas não era. E lá havia um chaveiro. E no chaveiro estava escrito: nenhum mal te sucederá, nem praga alguma chegará à tua tenda. Aí eu peguei, olha, eu sei salmo de cor, mas eu corri e anotei no meu caderno: nenhum mal te sucederá, nem praga alguma chegará à tua tenda. Salmo 91, verso 10. Então é assim que é o pregador. Agora, ele chegou lá e ele disse: lá vi uma coisa que foi saliente para mim. Agora, o que foi? Sempre, ele é como um pai de família, ele está sempre pensando em levar alguma coisa para o seu povo. Ele não quer ficar com aquilo para si próprio. Ele quer sempre tudo que ele vê, que ele anota, que ele recebe, ele pensa no seu povo. Ele pensa na igreja. Isso aqui é bom para a igreja. Então você às vezes está trabalhando lá e tem alguém anotando alguma coisa que é bom para você. Cuidando de você. Cuidando da sua alma. Cuidando do seu corpo. Outro dia mesmo me chamaram a atenção sobre o ranger de dentes. Então, uma pessoa que dorme e quando está dormindo fica rangendo dentes. E se isso tem alguma coisa a ver com ranger de dentes? Você quer ver quando ela tiver dentadura, aí você vai ver como vai ser engraçado. Tem que tirar a dentadura para botar dentro do copo d'água, ela vai ranger gengiva, né? Entendeu? Mas não vai chegar lá. Pode deixar, vocês são novinhos, né? Novinhos. Mas então, o meu interesse logo vai para aquilo, né? Olha, então não é somente vermes como é o que se pensa logo desde os antigos, né? Desde os antigos, né? Já pensam, né, que é verme nesse caso. Então, o que acontece? Eu vou aprender isso. O estresse, nós vamos estudar isso aqui. Estresse causa ranger de dentes. E o ranger de dentes não é bom, inclusive para a estética da pessoa. Então precisa, estresse não é coisa que se cura com 3 dias, que sai aqui, ali, vai para a beira de um córrego e faz um piquenique, não. É ordenação de vida, de trabalho. Essas pessoas que vivem trabalhando demais, como se tivesse que criar 14 filhos, 16 filhos, 18, 26. Bom, nós temos um aqui que foi 23, né? Não estou exagerando. Então tem que trabalhar ali loucamente, dia e noite. Eu tenho um trabalho sobre o estresse, para a hora certa. Ele está lá em cima da minha mesa, só que eu não encontrei lá mais. Mas ele vai ter que aparecer. Na hora certa ele vai aparecer. Na hora certa, sobre o estresse. Agora, o que eu estou pensando é isso. O profeta, ele vivia dessa forma. Tudo que ele via era pensando em nós. A sua cadernetinha andava sempre no seu bolso. E tudo que Deus lhe mostrava era para nós. Tudo que acontecia com ele era para nós. E quando eu vi lá, vi uma coisa que foi saliente para mim. Aí eu salto aqui, os cientistas tinham suas realizações
E a coisa principal que eles estavam, veja o que, que foi mais saliente para eles, eles estavam exercendo, era o uso do tabaco, do fumo. E se qualquer homem que fuma cigarros, veja, preste atenção, meninos, porque vocês vão para a escola e vocês vão ser adolescentes, e logo aquelas mocinhas, aqueles rapazinhos, vão fazer chacotas com vocês, criticar porque vocês não fumam, na hora que vocês estiverem mais crescidos. Não fumem. Não fumem. Nunca fumem. Entendeu? Porque não existe clamor no organismo humano pelo fumo. Às vezes um homem pode nascer com clamor pelo álcool e outras coisas, mas não pelo fumo. O fumo você tem que jogar ele no corpo. E esse mal não pode te suceder. Essa praga não pode afetar a sua tenda, o seu corpo. Então nunca fumes. Nós somos meninos, nós meninas também. Infelizmente, se aprende mais nas escolas hoje, mais do que aquilo que não presta, do que aquilo que presta. Se aprende mais do que não presta, do que o que presta. Algum tempo a escola era uma extensão do lar. Toda reunião, concentração obrigatória, coletiva, deveria respeitar como sendo a extensão do lar. Mas na verdade está respeitando, porque o lar está do mesmo jeito. Não está havendo diferença não, está tudo certo. Mas a professora era uma mãe, ela batia, ela punha de castigo. Ela tinha moral para fazer isso. Então, como que isso pode? Nenhum mal te sucederá, nem praga alguma chegará à tua tenda. Veja que desgraça, que praga terrível é o fumo. Se qualquer homem que fuma cigarro, que andou por lá e saiu e fumou outra vez, há algo errado com a mente daquele homem. É uma máquina que fumava. Ele vai descrever aqui. E eu pergunto, por que que o governo não põe essa máquina na televisão todas as vezes que faz uma propaganda de cigarro, da Hollywood, seja de quem for? Por que que não põe? Põe só um quadrinho em silêncio lá com as letrinhas miúdas, bem rápido. O Ministério da Saúde comunica, avisa, né, que fumar é prejudicial à saúde. Quando já apareceu... como é que chama aquele negócio de esqui? Jet ski, não sei mal o que, e ondas, e aquela coisa mais sugestiva para fumar. E para não fumar, como um favor no país, um favor obtido pelo Congresso. E apareceu um quadrinho lá. Ministério avisa que fumar é prejudicial à saúde. Por que que não passa lá uma máquina fumando, mostrando a situação que fica os pulmões de quem fuma? Eu acredito que se eles pusessem isso de uma maneira real na televisão, no cinema, milhões de pessoas deixariam de fumar. Mas acontece que há companhias de cigarro que aposentaria um médico que dissesse que fumar não faz mal. O que acontece é isso. Então, se qualquer homem que fuma cigarro, que andou por lá naquela feira e saiu e fumou outra vez, há algo errado com a mente daquele homem. Quando eu os vi com meus próprios olhos tomar um cigarro e colocá-lo em uma máquina e tirar a fumaça do tabaco de lá e soprá-la através de um tubo de química, e o câncer branco estava simplesmente repleto disso, com um cigarro.
E então ele disse: muitas pessoas dizem isto pelo mundo inteiro, maiores realizações nisto. Disse: muitas pessoas dizem, eu não a inalo, quer dizer, eu não trago. O cientista tomou o cigarro, ele mesmo, e fumou. Não soltou aquilo por suas narinas. Por qualquer meio, isto vai a seus pulmões. Porque você está respirando de todas as formas. Mas somente colocou isto em sua boca, então soprou isso naquela mesma máquina. Lá não havia nenhum câncer naquilo. Disse, para onde isto foi? Ficou na minha boca. Quando eu engulo, isto vai para o estômago, naturalmente. Ele disse, então o pensamento vem, porque os médicos dizem que os cigarros não são prejudiciais. Ora, por que que alguns médicos dizem que os cigarros não são prejudiciais? Ele disse, qualquer homem venderia sua primogenitura. Um médico que faz uma afirmação como esta, que cigarro não é prejudicial, pode aposentar-se porque suas companhias de cigarro lhe darão o suficiente para aposentar-se. Ele verdadeiramente vende sua primogenitura, porque ele jurou não fazer tal coisa como aquela. Mas de qualquer maneira eles fazem isto, porque o negócio é dinheiro. Esse é um mal que tem arrasado com a humanidade. E ele disse, de verdade, falta carne, falta leite, brigando, queixando todo dia. Ninguém queixa por falta de cigarro e de cachaça. E ele disse, aqui está o mecanismo agora. Nós lhe provaremos isto através de realizações científicas. E eles tinham a U-Brain. Vocês sabem, a atriz de cinema lá, que, e quando aquela pequenina parcela de nicotina, ele disse, agora vocês dizem, coloque filtro na ponta. O filtro é somente para enganar. Você fumaria 3 cigarros por um. É somente para enganar. Isso é como as igrejas têm feito, posto um filtro em suas portas para enganar. E lá então ele tomou aquilo e mostrou aquela pequena parcela, contagiou a garganta, os pulmões, e primeiro é branco, então isso torna-se rosa, e então de rosa isso torna-se vermelho, as partículas da pequena célula olhando através do vidro parecia deste tamanho. Mas naturalmente, você teria que tomar um vidro mais poderoso para ver mesmo a célula. Então ele disse, um homem que fuma um maço de cigarros por dia tem 70% mais chance de morrer com câncer do que um homem que não fuma. 70% de mais chance de morrer com câncer do que o homem que não fuma. E isso parece estúpido, tomar tal chance. Agora, e então ele tomou outra coisa e provou isso. Ele trouxe um rato branco, e ele tomou um cigarro e colocou na máquina e tragou isso através de alguma espécie de algo, como uma bolinha de gude branca, e tomou um algodão e tirou a nicotina que havia saído de um cigarro e a passou nas costas do rato. Em cada 7 dias eles traziam outro rato. E eles tinham que ter cada um para a lição daquele dia. E colocar aquele rato lá dentro por 7 dias e trazê-lo fora. O câncer ficou desta altura nas costas do rato. Alguns deles nem mesmo viveram 7 dias, morreram antes. O rato não podia mover-se. Eu não pude comer por 2 ou 3 dias em olhar aquela coisa de aparência repugnante. Lá, de pé, com câncer, e aquilo escorrendo sobre suas pernas, e coisas como estas, e um grande alto câncer dilatado, aproximadamente mais de 1 centímetro nas costas do rato, da nicotina, de um cigarro.
E pensa você que aquilo os detém? Um grande companheiro sentado ao meu lado lá, e com o suor escorrendo pela sua face, disse: é um tanto impressionante, não é? Eu disse: você fuma? Ele disse: sim, senhor, eu fumo. Eu disse: bom, então você deve parar com isto. Mas é isto, realizações nas quais eles podem provar que isto faz isto. Agora eu predigo que o mundo durando, e se esta civilização existir, de volta no tempo da proibição, quando lá havia tão grande multa por vender uma garrafa de uísque, isso será 10 vezes aquela multa. E a venda de um maço de cigarros em poucos anos, desde agora, se a civilização existir, é 10 vezes pior do que o uísque. Claro que é. É um assassino, o cigarro é um assassino. Vocês não podem concordar com assassinos. Vocês põem os assassinos nas cadeias. Vocês levam os assassinos para a cadeira elétrica. Vocês acham que eles devem morrer, que eles devem ser eliminados. E por que vocês não eliminam o cigarro? Mas é por causa do dinheiro que as companhias dão para a nação, vendendo o seu povo. E querem pena de morte para crimes hediondos, é que fala, hediondos. Hediondos. E assim. Mas olha, esse cigarro deveria ir para cadeira elétrica. O cigarro é um assassino, é um ladrão. O homem deixa de comprar leite para comprar cigarro. Por que que não matam o cigarro? Ah, sim. Mas tem uma coisa. O dia que esse homem recebe a entrada nesse refúgio aqui, esse mal não lhe sucederá. Os cigarros mofariam nas prateleiras dos bares, das tabacarias. Lá no aeroporto Charles de Gaulle, em Paris, eu gritei lá dentro: quanto mais evolui, mais porco fica. Gritei lá dentro. Ainda bem que eles não entenderam. Porque eu gritei em inglês, eu não quis falar em francês naquela hora. Estou sempre fazendo uma coisinha assim na hora séria. Mas eu gritei mesmo. Quanto mais evolui, mais porco fica. É um cheiro de tabaco, de charuto, de cachimbo, de cigarro misturado com perfume. Ou gente que gosta de fumar e de perfume ao mesmo tempo. Então, quanto mais evolui, mais porco fica. Você não vê a televisão tirar a cachaça de ninguém. Pelo contrário, ela apresenta a boa ideia, entre aspas. Você não vê a televisão tirar o fumo de ninguém. Não sei para que ela está servindo, então. Porque ela devia começar, então, pelo cigarro, que é o principal assassino que há nesse mundo. Quando o anjo do Senhor apareceu para o irmão Branham, que ele era garoto, ele disse: nunca fumes, nem bebas, nem manche o seu corpo. Mas ele sofreu, seu próprio pai chamava ele de marica. As mocinhas, os coleguinhas insultavam a sua masculinidade. Assassino. Assassino de pais de família.
Ele disse: eu estava caçando por ali e achei um maço de cigarro vazio. E lá estava escrito naquele maço de cigarro: o filtro do homem que pensa, o gosto do homem que fuma. Ele disse: um homem que pensa não fuma. Mas eu quero ver esse assassino assassinar um crente. Pelo cigarro, o cristão não morre. Pela cachaça, o cristão não morre. Amém? Glória a Deus. Amém. É um assassino que atinge 1.000 ao seu lado, 10.000 à sua direita, mas você não é atingido. Agora veja, você pode dizer às pessoas a respeito disso e elas não prestam nenhuma atenção a eles. Eles dizem: ah, é um pregador santo rolador que tem, é um fanático. Mas meu ponto nisto, o que as coisas científicas estão sendo capazes de realizar, eles estavam lá na feira mundial, mostrando através de pesquisas científicas que a ciência tem sido apta a realizar nas coisas naturais. Agora estamos aqui mostrando através de pesquisas espirituais o que Deus tem sido capaz de realizar com pessoas que creem em sua palavra. Elas ficam libertadas destes assassinos. Para realizar coisas científicas, você tem que trabalhar em uma linha científica. Você tem que entrar naquela linha. Agora, para realizar coisas espirituais, você tem que trabalhar em linhas espirituais. Você tem que trabalhar nessa linha. Agora você pensa que aquele rato parecia horrível. E é o que parecia, você deveria ter visto. Gostaria de ter uma foto dele. Certamente para mostrar. Se eu pudesse tê-la, eu a teria. Mas eles não permitiriam tê-la. É onde eu disse, se ele tivesse naquele tempo uma câmera lá, ele teria filmado aquilo e passado para a igreja ver. Mas observem. Naturalmente, o rato somente viveu poucas horas mais. Alguns deles nem mesmo viveram 7 dias. Mas pensem nisso. Aquilo tem matado muita gente. E ninguém está revoltado. Eles lincham um homem por acabar com uma criança, com uma moça, com um rapaz, com uma pessoa. Eles lincham. E por que que não lixam um cigarro? Quantas pessoas estão internadas nesta hora no hospital, nos hospitais de câncer, com câncer nos seus pulmões, na traqueia, no estômago? E esse assassino matando lentamente, uma bomba de efeito retardado. E ninguém reage. Mas agora você diz: este mal não me sucede. Essa praga não entra na minha tenda. Aleluia! Glória a Deus! Este mal não me sucede. As crianças precisam dizer também. Tomar uma posição sobre isso. Este mal não me sucede. Essa praga não entra na minha tenda, na minha boca. Agora vamos ver aqui, para terminar. Você pensa naquilo canceroso? Agora vamos para a linha espiritual. Você deve ver com que a alma... Veja, você pensa naquilo canceroso, você deve ver o que acontece com a alma que rejeita o Evangelho. Você precisa ver com que a alma que rejeita o Evangelho parece.
Você deve ver a horrenda aparência daquilo que elas são. Elas são mais horrorosas do que aqueles ratos. A alma daquele que rejeita o Evangelho está sob as garras do assassino, do mal que não deveria lhe suceder. Como o demônio segura um homem e pode perverter um filho de Deus a uma coisa de aparência horrível, como ele é aos olhos de Deus? Ele está horrível. Você não pode ver uma coisa como aquele rato e sentir-se bem. Deus não pode ver uma alma como esta e sentir-se bem com ela. Oh, ele pode ter 1,80 m de altura e ombros como eu nem sei o quê, com cachos de coisas no seu cabelo. Aquilo não significa nada, esse homenzarrão mascando chiclete com cachinho na testa. É o interior do homem que é duradouro. O exterior, de qualquer maneira, é pó. Então, suas realizações, e então eles mostraram, tinham esta agulha espacial e tudo mais, o que eles mostraram para realizar, e eles estavam aptos a fazerem, explicando todas as suas coisas atômicas e assim por diante. Eles tinham uma predição do que seria um Chevrolet, General Motors. Tinha isto em uma exposição no século seguinte, que o Chevrolet do século XX pareceria. Ele parecia para mim como um cano de gás com um capuz em cima daquilo. Eles mostraram como aquilo funcionaria e detonaria pelo poder atômico, com alguma espécie de asas, a qual levantaria sobre outra e controlaria. Aquilo seria uma grande vantagem. Nós temos um irmão aí que tem um carro desse, né? Tinha. Chegando a Toledo, ele ligava a turbina e passava por cima. Dizendo ele assim, né? Mas vamos fixar somente nisso aqui agora. Você teria nojo, ficaria 3 dias sem comer se visse aquele rato. Agora, qual é o estado de uma alma que rejeita o Evangelho, ingere esse veneno terrível, mortal dos credos e dos dogmas que as igrejas criaram, pondo em suas portas o filtro do homem, mas na verdade está passando toda a nicotina espiritual. As almas estão perecendo, estão de uma maneira inconvenientes diante de Deus. Vamos fechar nossos olhos. A coisa que mais se vê no trabalho, onde quer que seja, é cigarro. E todas as vezes que você vê um homem acendendo um cigarro, com um cigarro na boca, você vai lembrar disso. Uma mulher é mais indecente ainda, é mais imoral ainda. Fumar. E você vai ver isso diariamente, como tem visto. Mas você vai só lembrar disso aqui. Só disso aqui. Você deve ver com o que a alma que rejeita o Evangelho parece. Você vai se lembrar daquele rato. Irmão Brana não era homem de enjoar à toa. Ele era homem de deserto. Um bruto, vivido, não tinha estômago de fraco, não. Ele disse, eu fiquei 3 dias sem comer, por causa daquela coisa. Então, quando você vê o cigarro na boca de uma mulher, de um homem,
você vai lembrar daquele rato. E ao lembrar daquele rato, você vai lembrar também do estado da alma que rejeita a mensagem. Agora, a igreja está de olhos fechados, intercedendo em espírito. Se tiver alguma pessoa no nosso meio que fuma, tem fumado, e não consegue deixar o cigarro, vem aqui na frente. Eu já orei por pessoas demais na minha vida que foram fumantes e elas largaram o fumo. Na porta do mercado fazia aquele monte de carteira de cigarro, as pessoas voluntariamente levando o cigarro e jogando lá. Então você que quer deixar de fumar, você quer, deseja, tem boa vontade, você é uma vida preciosa, você tem uma alma, você tem um corpo, por isso tem uma alma, que é a natureza do Espírito. E você quer deixar de fumar. Nessa noite você quer deixar realmente, não é verdade? Vocês querem, não é? Claro. Agora aquele rato ficou naquela condição, que o profeta não comeu por 3 dias. Vocês prestaram atenção comigo? Por que que eles não passam isso na televisão? Porque os trusts, os grupos econômicos não deixam. Ninguém financiaria isso, pelo contrário, pagaria caríssimo para não passar. Porque eles não estão interessados pela vida das pessoas. Estão aí querendo matar quem mata uma pessoa. Mas tem uma coisa, ninguém pode te obrigar a fumar também. E a mesma coisa os credos das igrejas, faz com a alma. Os credos é o tabaco, é o fumo espiritual. Não deixa sua alma imunda daquele jeito. Não rejeita a mensagem. Abrace-a hoje. De coração e de alma. Senhor Deus, Pai amado, aqui está essa vida na frente, desejando ficar livre dessa imundice, desse vício terrível que é o cigarro. Da mesma forma que eu fui libertado, o Senhor liberte elas. Eu digo para ela, não fume mais, em nome do Senhor Jesus Cristo. Que esse desejo saia da sua vida. Que Satanás vos deixe com esse vício. Em nome de Jesus Cristo, pelo poder de Deus. Nós ordenamos, com essa Bíblia aberta, que Satanás vos deixe. Que esse vício desapareça de sua vida. Você tome nojo do cigarro, tome aversão pela fumaça do fumo, essa desgraça, esse assassino. Em nome de Jesus Cristo, em nome de Jesus Cristo. E que o Senhor possa limpar também as vossas almas, pelo sangue de Jesus Cristo. Aleluias. Amém. Pai bendito.
A cura é um direito de todos. Todas as pessoas têm direito de serem curadas pela fé na tua palavra, como todas têm o direito de serem salvas. E a tua palavra diz que o Senhor levou sobre si as nossas transgressões, as nossas iniquidades. Portanto, elas não podem nos impedir de alcançarmos as tuas misericórdias, as bênçãos divinas, a cura divina. Aquele choque que as pisaduras de Jesus causam aos espíritos de doenças, espíritos de enfermidades que causam pus, infecção, vozes malignas. Pessoa que ouve voz maligna, está ouvindo voz maligna, vem aqui para frente. Você ouve voz maligna, vem aqui para frente. Pode vir. Pode vir aqui para frente. Você que ouve voz maligna, vem aqui para frente. A igreja está intercedendo em espírito. Não há nenhuma curiosidade, todos estão com os olhos fechados, não é? Aleluia. E aquelas vozes malignas causando mistérios, confusão na mente, na alma, no espírito, exploradores, que querem acabar, assolar a casa de Deus, os filhos de Deus, a tenda. O seu corpo é uma tenda. Sua mente é uma tenda. Nenhum mal te sucederá. Nem praga chegará, praga alguma chegará à tua tenda. Porque Ele dará ordem aos seus anjos. Você não precisa sofrer isto. Você não tem que sofrer esse tipo de coisa. Você não tem que guerrear com isso. Você não tem que dar atenção a estas vozes. Você não tem que perder sono por causa dessas vozes. Você tem que considerar essas vozes como um cachorrinho vira-lata, daqueles bem vagabundo mesmo, que você não dá confiança para essas vozes. Porque você ouve uma voz muito superior. Você ouve uma voz diferente. Você ouve a voz do Pai. Do Pai da eternidade. Do Príncipe da Paz. Você ouve a voz daquele que é o mesmo ontem, hoje e eternamente. Essa voz é mais profunda. Essa voz, sim, não é desse cachorrinho vira-lata, perturbador, importuno, que às vezes cansa a mente e provoca todo o sistema nervoso. Não. Nenhum mal te sucederá. Essa voz vai te acompanhar agora. Nenhum mal te sucederá. Nem praga alguma chegará à tua tenda, poderá entrar.
Jesus também ouviu vozes. Ele ouviu vozes de todas as maneiras, tentando. Você é um pregador do Evangelho também, e você está aqui por uma boa causa. Você não está doente. Você está em necessidade e você quer um avivamento pentecostal para começar em sua igreja. Todos nós queremos isso. Vamos todos ficar.